Conversar. Hoje é dia de voltarmos ao Brasil, neste caso falarmos em português de Portugal, não é o português do Brasil, mas podia ser também. Vão notar aqui alguma pronúncia, mas hoje regresso para falar com o campeão do Brasil, mais uma vez campeão, e campeão 10 anos depois, é também um acto que vamos ter que assinalar e comemorar. Tenho o Nuno Fojo, que está de regresso às entrevistas do 16 Válvulas. Ele, como podem ver, piloto Polaris, não há qualquer tipo de dúvida. Se havia dúvidas, acho que já puderam ficar esclarecidas de outra vez, mas agora, aí na camisola, não há qualquer tipo de dúvida. Sem mais demoras, Nuno Fojo, mando-te um abraço aí para o Brasil. Agradeço mais uma vez a oportunidade de falar contigo. E agora fala comigo, no caso concreto, Nuno, fala-me do que é isto de ser campeão, mais uma vez, campeão do Brasil, neste caso todo o terreno. Explica-me como é que tu te sentes, e imagino um sentimento ainda melhor, por ser 10 anos, precisamente depois disso ter acontecido pela primeira vez. Nuno, bem-vindo, o microfone é teu. Obrigado, Gonçalo. É sempre um prazer poder falar na minha língua nativa e desligar aqui obrigado. Um bocado o trator brasileiro. E, obviamente, é sempre bom poder, de alguma forma, tão distante do país onde nasci, a gente sabe a relevância que tem o teu terreno aí em Portugal, e eu acabar por vir fazer história num país tão longe como o Brasil, onde eu também nunca pensei que isso poderia ser possível, até pelos custos serem muito mais avultados aqui do que obviamente são aí na Europa para se poder andar do TV ou fazer qualquer tipo de competição. Como tu disseste, eu comecei em 2012, quando eu vim trabalhar na Polaris. Eu comecei primeiro como um piloto patrocinado, foi com um contrato de patrocínio, na época era com um Razor 800 de 54 cavalos, e acabei por ficar e ser convidado depois para ser gerente de produto no Brasil. Depois a coisa foi evoluindo, acabei por ganhar mais um braço e ficar com a gestão de serviços no Brasil e América Latina na época, e também sendo gerente de produto. E depois acabei por abraçar Razor, portanto eu cuidei durante quase 2 anos de Razor Internacional, cuidava de todos os mercados fora dos Estados Unidos só de Razor, e agora faz uns 8 meses eu ganhei mais uma atribuição. Agora eu não só cuido de Razor, como eu cuido de todos os produtos off-road da Polaris para os mercados que a gente chama de APLA, que é a Ásia, Pacífico e América Latina. Então, em termos de trabalho, portfólio de trabalho... Europa é que não. Europa para já... Disseram, não, o senhor é da Europa, não vai brilhar. Vai brilhar é na Ásia, África e neste caso, países latinos. Na verdade, eu tenho a sorte, por ser português, do pessoal dentro da Polaris saber dessa minha interação em termos de competição. Em termos de produto, eu não cuido da Europa, mas em termos de competição, eu cuido dos mercados internacionais todos. Okay. Não temos um departamento devidamente organizado, temos um diretor de racing agora, até porque é uma das coisas que a gente pode abordar também depois, só para dar uma ideia do que é que a Polaris está a preparar, mas acabo por cuidar dos mercados que eu tenho mais interação, que é o caso de Portugal, Espanha, um pouco da França, Polónia, e tenho os mercados ali dos Emirados Árabes Unidos e obviamente todo o mercado sul-americano em termos de competição. Então, uma das coisas boas deste ano, uma das grandes alegrias, é que eu fui o primeiro, foi o primeiro piloto a trazer um campeonato para o novo Pro R. Nem nos Estados Unidos o Pro R ganhou um campeonato neste ano, foi no ano de estreia, e eu acabei por fazê-lo aqui no Brasil. E como é que foi, Nuno? Foi difícil? Tens adversários de valor, não tenho qualquer tipo de dúvida, mas revelou-se o valor da palavra. Assim, foi muito bom, obviamente foi muito bom. Pessoalmente, porque eu estou a beirar os 50 anos, faço agora em fevereiro, e estes últimos 2 anos eu vim a correr para o XP, o ano passado eu consegui ser campeão na categoria e ficar em segundo na geral, embora não tivesse premiação na geral, este ano voltou a premiação na geral, isso foi mais uma coisa que acabou por me dar um alento. Eu achei que de alguma forma eu talvez não tivesse mais performando o que precisaria para lidar com estes putos novos, não é? Que a gente... Claro. Quando a gente fala putos novos, é um pessoal, obviamente. Está 25 anos mais novos que eu, e os gajos não têm problema de conta para pagar, nem que vão faltar um emprego, né? É pessoal bem de vida, obviamente, e pessoal que toca bem. Então têm carros especialmente bem preparados, carros com 250, 260 cavalos, no caso, com suspensões do melhor que há, travões e tudo mais.
E eu quis pegar no ProAir, como sempre eu peguei em todos os produtos da Polaris, peguei num ProAir original, fiz, o Cotton fez o desenvolvimento só de trabalho interno de suspensão, que foi, foram duas etapas, foram duas fases, até aos Sertões eu corri com um amortecedor com um setup que ainda não estava muito bom, mas também não tínhamos tido tempo para experimentar, e dos Sertões para cá, de setembro para cá, tivemos as últimas quatro etapas, foi onde o carro realmente ficou muito mais performante e onde eu comecei a ganhar corridas, vinha consistentemente, à geral, vinha consistentemente bem, sempre entre os top 5, no final dos rallies, e no Brasil tem uma coisa curiosa, um rally é composto por dois dias, mas cada dia é um dia diferente para o campeonato, então, isso. Então, era um pouco mais conservador, e eu acho que isso, por causa da idade, arrisco um pouco menos logo de início nas provas de sábado, mas no domingo, quando eu me identifico, é normalmente onde eu consigo, consigo tirar mais frutos, mais resultados. Então, depois desse setup que eu fiz dos amortecedores, amortecedores originais, que eu corro com o carro com a suspensão eletrónica, com o Dynamics, o carro ficou muito bom, e eu posso dizer que a minha grande surpresa é que eu nunca pensei que eu podia andar o tempo todo de pé em baixo, sem ter que me preocupar com a dita palavra da correia. Que eu acho que aí em Portugal vocês têm um nome diferente, vocês chamam o CVT, não, chamam de variador, mas acho que é a correia. Então é assim, o pessoal para poder andar hoje no mesmo nível que a gente está a andar aqui, o pessoal ponteiro ali, eles gastam por dia de 2 a 3 correias, e no final de semana fazem 4 a 6, 5, enquanto eu consigo usar uma correia a cada 2 corridas. Então eu consigo fazer mais ou menos 600, 700 km com uma tocada muito forte, com 230 cavalos. O ProAir é um carro pesado, não é um carro tão leve quanto um Can-Am. O Can-Am é bem mais leve também, por isso, também muito mais frágil a qualquer coisa que aconteça, já torce, já quebra. A primeira grande surpresa foi essa, o carro é bestialmente forte, é um carro muito robusto, tem uns travões absurdos, trava muito, não precisa fazer nada nos travões. É só acertar a altura e acertar a suspensão. E o motor é impressionante. É um carro que não, ele não sai tão rápido como por exemplo, um Can-Am, de 0 a 60 ou 0 a 70 km por hora, mas de 70 a 140 é estupidamente mais rápido. E essa era a minha dificuldade no começo. Era não passar de 140. Cheguei a ter algumas penalidades de tempo por isso. Numa prova muito rápida, acabei por tomar, salvo 6 minutos de penalização. E acabei por recuperar o tempo e ficar em segundo por apenas 30 segundos, o que foi uma amostra da performance do carro e do que dá para fazer com ele. E a alegria maior foi essa, foi eu sentir que ainda consigo dar conta do recado, mas que isso tudo se deve em parte ao carro. Então, claro. E és campeão à geral, neste caso campeão exato, mesmo. Exatamente, eu fiquei eu ganhei do Varela pai, do filho, de um outro moço que este ano começou a correr e correu muito bem também em algumas provas, ele tinha o carro dele bastante bem preparado, até depois ele ter mandado um malho muito forte e ter, de alguma forma, danificado bastante suspensão e tal, e depois das outras provas ele já não teve como correr mais com o carro no mesmo nível de preparação, mas temos aqui nomes emblemáticos que iniciaram o campeonato e depois acabaram por não levar até ao fim, como o Cristiano Batista, que acabou por ser campeão do mundo, Taça FIA T4, no começo do ano, normalmente toda a gente vem e depois, mediante as coisas vão correndo, alguns saem, outros não. E o campeonato ele sofre um bocado sempre. Ele é muito cheio até aos Sertões. Depois dos Sertões, muita gente já acaba por meio que não comparecer. Então a gente tem ali no começo do campeonato 50, 60 competidores e depois no fim há mais 35, 40. A gente acaba por perder aí um pouquinho de pessoal. Mas os ponteiros são os ponteiros, então os Varelas estiveram presente o tempo todo. Muito bem. E foi bom para nós, porque além de eu ficar em primeiro, ficou em terceiro, ficou um Pro-XP, por exemplo, no campeonato, que é uma amostra muito grande, que ainda é um carro com potencial muito grande. O ano passado eu terminei em segundo na geral, se houvesse geral, né? ganhei a minha categoria. Mas agora temos o Turbo R, que é o meu próximo desafio. O ano que vem... Não é só meu, mas para tu entenderes, eu encerro assim este ano 10 anos de carreira no Brasil, de corridas do TV, fui 4 vezes campeão,
e posso dizer que eu não queria mais carregar este fardo da responsabilidade de estar à frente da marca, onde tu não podes errar, não podes perder, não podes sair fora dali dos top 5 nunca. É um peso grande que a gente tem, e eu queria dar um alívio. Eu deixei de me divertir, é muito tenso. Todas as provas... Pensar muito e a não poderes ter condução... Gonçalo, não podes fazer o que tu queres, primeiro que tudo. Pois. Depois não podes ligar o botãozinho aqui dentro e dizer se quer saber que se dane. O que se dane não existe. Então, tu tens que performar sempre a um nível profissional e tens que entregar resultados o tempo todo, porque tens uma marca como a Polaris para mostrar o produto. E eu acabo por ser uma pessoa muito influente, no caso do Razor e no caso das competições, por isso. Há 10 anos que as pessoas me veem correr, sabem que eu ando bem, e claro, se eu não tive melhores resultados no passado, a gente também não tinha, de facto, veículos mais performantes, desde que foi lançado o X3, a gente ficou um bocado aquém. Aqui eu sempre consegui andar ali entre o top 5, com um pouco de malabarismo, mas agora, de facto, chegou um produto que está totalmente acima. Vamos continuar esta nossa conversa, depois de entregar, obviamente, os parabéns por esta carreira e coroada com esta importante conquista, mas tu disseste que tens aí novidades com alterações da Polaris. O que é que vem aí da Polaris, sabendo-se, isto tu já tinhas dito aqui em primeira mão, iríamos ter Loeb a estar no Dakar com Polaris, era uma das coisas que me disseste outra vez, mas percebi já, com aquilo que tu me deste a entender, que a Polaris não fica por aqui, mas queria aproveitar nesta ocasião, e por que não, fazer a pergunta que eu te fiz nas redes sociais e faço aqui também diretamente, se também quiseste chegar à Polaris Internacional, onde tu no fundo geres o produto, o facto de em Portugal haver um campeão nacional Polaris, neste caso Nelson Saramago, piloto de Évora, e que contra essa toda a armada, como tu sabes e muito bem, ele acaba por vencer também com Polaris. Também Sim. para vós foi motivo de alegria. Foi, com certeza, eu tenho acompanhado, eu não conheço nenhum dos protagonistas pessoalmente. Ficas convidado aqui vires. Vem aqui Évora, vamos juntar-nos todos e apresenta-te. Eu vou com certeza o ano que vem, é uma das coisas que eu vou deixar aí no ar para ti. O ano que vem eu devo estar aí nas 4 horas de fronteira, e você já vais entender mais ou menos onde eu vou querer chegar. Quero ver se faço uma provinha ou outra fora, tá? Também tenho nos meus planos fazer o Baja 1000 o ano que vem nos Estados Unidos. Como eu vou deixar o campeonato aqui e vou desenvolver o Turbo R, porque o Turbo R tem um outro potencial muito grande, que junto com o Pro R de uma forma muito clara é um excelente carro de cross country, e por isso temos o time do Loeb, do Sebastian Loeb, com 2 carros no Dakar este ano, vamos ter 6 na Extreme Plus, são carros que não são oficiais, são times privados, mas que a fábrica está a dar algum suporte de tecnologia e desenvolvimento, o carro foi homologado T4, e isso obviamente abre umas portas muito grandes. Nós, Polaris Fábrica, vamos apresentar a equipa oficial de fábrica agora em 2023, em fevereiro, e a grande novidade vai ser que a Polaris está a desenvolver um carro de fábrica de corrida. Então, é um carro vocacionado exclusivamente para a competição, é um carro que vai estar homologado. É um carro que vai estar homologado FIA, vai poder correr T4 também. Pensa que o chassi do carro foi desenvolvido FIA, todo ele, e depois são os setups de suspensão que vão permitir-te correres na classe que tu queiras. Então, o carro inicialmente vai ser desenvolvido para o mercado americano, ele vai ser um bocado mais largo lá, vai ter outro setup de suspensão. Esse mesmo carro vai permitir correr o King of the Hammers, que é uma competição muito específica, de pedras e de rochas. Vai ser um carro que vai dar para fazer Baja, vai dar para correr no Campeonato Americano de Score. Vamos começar tudo em 23 nos Estados Unidos, e nesse meio tempo vamos aperfeiçoar o carro e testar o carro com o T4. Eu vou trazer um carro aqui para o Brasil, onde eu vou fazer os testes num outro tipo de ambiente, diferentes dos americanos, obviamente. Deveremos ter um carro na Europa também, que vai servir lá, um carro de demonstração para quem depois quiser comprar um carro chave na mão, preparado para a competição. Somos a única montadora que vai fazer isso, e acredito que seja uma oportunidade muito boa para pilotos de diferentes tipos de países que gostariam de ter um carro preparado
um carro muito bom, igual ao carro de fábrica, e até hoje não tiveram eventualmente um preparador para isso. No caso de Portugal, especificamente, começámos a desenvolver uma parceria com o Jorge Branco. Ele comprou um Pro-R e ele demonstrou-se altamente impressionado com o carro. Ele acabou por conseguir... JB Racing, estamos a falar de isso. JB Racing. JB Racing, exatamente. Também, dos campeões nacionais. Do qual o Gonçalo é campeão. No caso, voltando ao campeão que tivemos de Polaris, eu acredito que é uma categoria... Não foi à geral, não é? Ele foi vencedor de uma categoria stock, é isso, não é? Categoria dos carros mais originais. Obviamente tem todo o valor, uma vez que eu sei que de stock para stock Polaris sempre foi muito melhor do que os produtos concorrentes, pelo robustez que tem, mas depois a nível de preparação e tudo mais, aí quem tivesse dinheiro, obviamente que ia conseguir tirar uns frutos um bocado maiores do X3, coisa que agora vai acabar com esses dois produtos, com o Turbo R e com o Pro R, mais especificamente o Pro R. Portanto, mas é esse piloto que... Estavas a falar, neste caso, JB Racing. Isso, eu ia chegar agora. O caso de Jorge Branco, o filho dele, o Gonçalo, ele acabou por ser campeão. Este ano e à geral em Portugal. E o Jorge, por ser um excelente preparador de Can-Am, eu fiz uma receita aqui no Brasil da qual eu gostei e eu vou repetir essa dose em Portugal com ele, que foi, eu peguei no melhor desenvolvedor de Can-Am que tinha no Brasil, que é o Cotton Racing, o Marcos Cotton, e não só... trouxe-o para fazer parte comigo na equipa no Baja, então ele é piloto de Baja também, é desenvolvedor, e isso é bom, porque quando o piloto é muito bom e consegue entender em termos de acerto, suspensão, chassi e tudo mais, e consegues trabalhar, chegas a uma receita muito mais rápido. Então os dois corremos com o time de fábrica nos Bajas aqui, e depois eu tenho um outro time de cross country, que é o time do Leandro Torres, que teremos uma novidade muito grande também, mas essa só posso falar em janeiro, uma novidade bombástica. Talvez mais uma oportunidade para a gente bater um papo, mas como eu tenho essas duas visões, eu quis replicar essa receita em Portugal e tenho conversado bastante com o Jorge, ele já, posso dizer que já temos a parceria fechada, vamos ter os dois filhos a correrem pela Polaris oficialmente aí em Portugal. E além dele desenvolver o carro para correr nos UTVs aí, ele vai também desenvolver a versão T4. Obviamente que isso é extremamente importante para nós também, para aqueles que querem fazer provas de Taça FIA. Mas foi algo que nasceu assim há 7 meses atrás. E óbvio que a gente, para fazer as apostas, é para estar a brigar na frente dos campeonatos. E eu senti a vontade de dar uma mexida aí em Portugal pela proximidade que eu tenho. Então, depois eu vou-te deixar à vontade para chamares o Jorge Branco e ele te explicar. Claro, pode ser que eu falar, mas segundo aquilo que eu percebi, então, o campeão atual em título, Gonçalo Guerreiro, com o irmão isso. Tiago e a equipa JB Racing, vão passar, a partir do próximo ano, no Campeonato Nacional Todo o Terreno, a correr por Polaris. A correr de Polaris para o R, exatamente. Exatamente. Grande isso. Novidade. Então, muito boa novidade. Com isso, eu passo a ter uma equipe que vai me permitir também fazer algumas coisas com eles aí e eu fazer algo que há muitos anos eu tenho vontade, que é de ir ao meu país e correr com os meus compatriotas para ver como é que as coisas são aí, não é? Porque eu nunca tive a oportunidade de correr do TV em Portugal. Sei que o Brasil tem excelentes pilotos, não é? Temos dois campeões do mundo, temos dois campeões do Dakar e temos agora um campeão do mundo da CT4, são pessoas que eu regularmente aqui me encontro. Os Bajas aqui são provas muito mais rápidas que o cross country, então acabo por este ano concretizar mais uma faceta de andar na frente de todos eles, essa é a verdade, e deixa-me obviamente feliz. E em termos de carro e credibilidade e potencial, o potencial é absurdo, e nas mãos do Gonçalo. E se surgirem mais pilotos, e não só o campeão, portanto já estaremos no topo, mas outros pilotos queiram, falam com o JB Racing da possibilidade de virem também eles adquirirem o Pro-R. Exatamente. Aí depois, obviamente, vai-se desenhar ali qual vai ser o modo operandi, mas eu posso já dizer, desde já, que teremos a eventual possibilidade de ter dois pilotos espanhóis também no time do JBR, ou seja, serão 4 Polaris, não só 2. Mas daí vem a razão de eu voltar e a oportunidade de correr aí. Eu quero fazer as 4 horas de fronteira o ano que vem com eles, e devo levar um time brasileiro também, para fazer um time 100% brasileiro, e eu com os filhos dele fazer um time 100% português,
e começar-me a divertir um bocado, que é uma coisa que há 10 anos que eu não faço. E acho que está na hora, né? De 50 para a frente, não almejo muito mais coisas. Já fiz o Dakar de caminhão, que foi uma experiência absurda. Existe a possibilidade de fazer o Dakar em 24 do TV, com o terceiro carro da Polaris. Mas eu estou muito mais focado no crescimento do mercado, em fazer expandir a marca e estes modelos novos, do que propriamente alguma coisa do objetivo pessoal. Então, a minha realização hoje maior é encher grids de Polaris e inverter os grids de Canampa Polaris. Oh, Nuno, e eu peço para te interromperes, eu tenho a certeza que sim, mas fiquei aqui só com uma questão. Falou-se também aqui de T3, mas não será para já, nem não. Aqui em Portugal, nem aqui em Portugal. Não, não, começa porque... Começa nos Estados Unidos. Não, o T3, na verdade, ele prende-se mais por um acordo que a gente fez com a FIA, porque... Assim, a FIA tinha um pouco de receio por o carro ser 4 cilindros, 2.0, né? 2 litros e 230 cavalos. Eles já colocaram um restritor de 26 milímetros e todo o pessoal que sentava na mesa das reuniões já estava de cabelo em pé, porque eles já não gostam muito do TVs, e nomeadamente eu falo dos construtores, né? De T1 mais e T1, Toyota, ali o Sven Quant é um gajo muito chato. É, que é tudo só para ele, obviamente, mas eu tive que lidar ali com bastantes reveses nas discussões, e o que a gente combinou é que a gente faria primeiro o T4, ia pôr o carro, e a FIA vai medir a performance do carro, até para ver se ela não é desmesuradamente superior aos demais. Eu acredito que não seja, porque é um carro muito pesado, mas de qualquer forma, só num segundo momento é que a gente pode homologar o carro T3, e isso aconteceria durante o ano de 23, ou seja, só poderíamos correr para 24. Lá para 24. Como o carro vai fazer agora o Dakar, então acredito que durante o ano que vem a gente possa começar a desenvolver, e isso o Jorge está interessado também, obviamente, em correr com o carro na categoria dos automóveis. Eu vou-te dizer que o carro é um absurdo, é impressionante, eu gostaria que toda a gente pois pudesse dar uma visto, volta. Temos visto reportagens, inclusive do fotógrafo Luís Brito, que apresentou fotografias extraordinárias. É um carro que toda a gente que põe as mãos fica maravilhado, de facto, com a máquina. Isso aí não é a mesma questão. Eu ando com o carro com o eletrónico original, porque tem um limitador, ele limita-me no meu velocímetro a 147 km/h, mas eu tenho um erro, dependendo dos pneus que eu uso. Mas a velocidade real a 145, 146, vem R$140. Eu não posso passar R$140. E eu tenho uma eletrónica de corrida americana, feita em casa, pela Polaris, que eu uso de vez em quando, usei mais no começo, depois achei que até era difícil demais de controlar a velocidade, tu passas muito rápido. Ele cresce tão rápido de velocidade que tu passas pelos 140, como se estivesse hoje de 110 para 120, num carro normal, e eu vou-te dizer que reais aqui, em dois pedaços de reta que eu tenho, eu chego muito facilmente a 170 km/h, então é um carro absurdamente rápido, é muito rápido. Eu tenho uns travões do caraças e uma suspensão impressionante. Eu voltei a ter 20 anos. É a resposta Polaris, de facto, para aquilo que eles querem, e percebo através de ti que há uma intenção firme da parte da construtora de voltarem a estar em bom plano, que não conseguiram nos últimos anos, neste caso, o cross country. Exatamente. Então, sim, temos carro, e agora estou a formatar esse início, vai ser aí mais em Portugal, depois eu acredito que isso vai acabar por se expandir na Europa, e a Polónia é um mercado também fabuloso, eles têm feito um trabalho fantástico com isso. É claro que as tendências europeias são totalmente diferentes das tendências americanas, os objetivos da casa, obviamente, é o mercado americano para já, mas eu posso, pronto, já te adiantei que vai ser muito promissor o ano que vem. Aqui no Brasil, para teres uma ideia, o ano passado tínhamos 3-4 Polaris ponteiros, eram os 4 Polaris, eram 3 Polaris para o XP, fizemos 2º, 3º e 5º da geral o ano passado, e tinha ganho o Rodrigo Varela, com um carro, sei lá, 2,5 vezes mais caro do que o Polaris, obviamente, preparado com tudo do bom e do melhor, sem falar na cavalaria, eu corri com o carro original, então 184 cavalos contra 250, e foi um pega muito bom, foi um pega fantástico. As provas que eu ficava na frente era mais por confiabilidade do meu carro em relação ao carro deles, que quebra muito, e isso acabava por se traduzir numa coisa muito boa. Corridas é isso, ganhar corridas não quer dizer que necessariamente estás sempre a ganhar ou sempre na frente.
Para se ganhar uma corrida, tens que terminar a primeira corrida. E isso já era uma coisa que estava a tornar difícil. E este ano acabou por ser também algo que se mostrou evidente. Então, temos um carro extremamente confiável. O carro realmente está um patamar acima. É um outro carro. E isso é uma evolução, é o custo da evolução. A gente teve problemas até lá atrás e não pudemos desenvolver carros na mesma velocidade que desenvolvíamos. Este carro estava na gaveta. Quando foi a hora de soltar, foi agora, soltámos os dois. O Turbo R é também um carro extraordinário, é um carro que no travado, nas sessões mais técnicas, sei lá, um góis da vida, ele vai performar melhor do que o Pro R, porque tem menos massa, tem menos inércia, tem um entre-eixos mais curto. Mas eu estou extremamente feliz, até porque eu sei o que está por vir daqui para a frente. E eu posso dizer que não vai ter volta. Igual o brasileiro tem uma O Brasil tem várias expressões fantásticas. São um povo muito criativo e uma delas eu adoro. Foguete não tem ré. Então, É só não para tem frente. marcha atrás. É sempre para a frente. Então, é o que se desenha daqui para a frente. E o que me deixa feliz, particularmente, além da vitória, é realmente essa aproximação com Portugal e essa possibilidade que eu tenho o ano que vem de poder fazer umas viagens a Os pro Portugal é. e. É, de Pro Air, no caso. No caso, vai ser. No caso vai ser de Pro Air. Bruno, Depois acho eu que acredito que diz, ele desculpa. depois vá começar a desenvolver, porque na medida que eu for tendo feedback do carro aqui do Turbo R, em termos de dinheiro, obviamente, a gente tem que balançar isso bem, mas o Turbo R é um carro muito mais viável financeiramente e ele acaba por ter todo o porte do Pro R, suspensão, travões e tudo mais. É um carro extremamente confiável. Estamos agora só a testar o que Qual é a melhor forma de a gente manter a correia estável em termos de temperatura com 210, 220 cavalos, porque também é muito fácil pôr potência no Turbo R. A gente não punha mais porque a correia não aguentava. Então é nisso que eu estou a trabalhar agora, juntamente com os americanos, e eu vou gastar um tempo este ano para desenvolver esse carro. E pronto, aí temos duas propostas muito boas para o bolso, dependendo do bolso de cada um, para a gente poder vender. Muito bem. Nuno Fosgo, acho que está bem concluída esta oportunidade de te dar os parabéns, uma importante conquista com aquilo que fizeste num espaço de 10 anos ser campeão 4 vezes, e aqui, mais uma vez, também em grande plano neste ano, mas Foi percebo porreiro. que é como tu dizes, o foguete não tem ré, e portanto, cada Não. vez que vieres ao 16 Válvulas, como sempre vou receber-te aqui com os braços abertos, vais ter sempre bons motivos para cá voltar e sempre com muitas novidades, porque já não vais conseguir voltar atrás. Portanto, a partir daqui, vou ter que sempre caminhar de facto para aquela zona certa e dou-te os parabéns por Obrigado. esse trabalho Eu extraordinário, pelas eu conquistas fico tuas. eu fico feliz deste lado da fronteira eu poder da fronteira não, deste lado do oceano. Eu fico feliz de alguma forma de eu poder contribuir para o desenvolvimento do mercado, inclusive em Portugal, que eu sei que é um mercado extraordinário, não é? Temos a melhor competição todo o terreno da Europa, se não uma das Concordo. melhores do mundo, não tenho dúvida disso. Não é pretensiosismo da minha parte, mas também sei bem que aqui as coisas não são assim tão fáceis como as pessoas aí pensam, e alguns brasileiros que vieram aqui acabaram por ver que não é fácil. Embora cross-country seja bem mais tranquilo, mais fácil tu conseguires andar rápido no cross-country do que no Baja, uma vez que no Baja a grande maioria corre sozinho, assim como eu, e a interpretação do terreno é totalmente diferente. As médias de velocidade, para teres ideia, este ano teve uma prova que nós fizemos de média, eu fiz de média 101,8 km por hora. Em 60 km. Então foi uma prova muito rápida, muito rápida. E é claro que é tudo diferente aí, que tem muito salto, o chão é diferente, Portugal é um pouco mais sinuoso. Também temos uns lugares travados, lá embaixo de Santa Catarina. Mas é um campeonato muito bom e isso vai também. Eu vou também trazer o Gonçalo para vir correr aqui e depois até deixo aberto o convite, porque eu devo ter um carro, o meu carro de corrida deste ano, eu não devo despachá-lo tão depressa, eu vou ter. Dois Turbo R e vou manter este Pro R para fazer algumas ações pela Polaris e para mostrar a alguns pilotos como o carro é, para deixar eles darem uma volta. Eu devo ter a oportunidade de ter disponível o carro para alugar para algumas etapas, aquelas que eu não fizer, que eu se fizer alguma coisa vou fazer de Turbo R. E no caso do Gonçalo, ele vai vir, já está confirmado também com o Jorge, ele deve participar em duas provas aqui, que vai ser bom. Um piloto como ele, Claro. porque ele vai abrir os horizontes dele e vai ver como é que são as coisas aqui, diferente de Portugal. E eu acho que isso é muito porreiro, né? A gente poder começar a ter Claro que sim, claro que sim, essas claro idas e que sim. vindas,
só vai engrandecer o desporto, a categoria em si, e claro, trazer os nomes de Portugal para fora é sempre muito bom, e é isso que eu espero. É sempre, e ajuda também o próprio campeão, neste caso, a outro estilo de condução, nomeadamente o Gonçalo, que já esteve aqui várias vezes no 16 Valas, a revelar essa sua intenção, essa sua vontade de sair de Portugal, já conquistou o campeonato, é verdade, mas ter outro tipo de experiência e outros adversários, eu acho que o Brasil poderá ser aí o palco certo para isso, e tenho a certeza do nome que o vais receber aí e encaminhar e mostrar o bom piloto que nós temos aqui, o verdadeiro campeão 2022. Da minha parte, mando um abraço, Nuno. Agradeço a oportunidade. Obrigado. Ficam os parabéns, os votos de boas festas para todos, portanto, a tua equipa, a tua família, para ti em particular. Igualmente. Já sabes, tens porta aberta, é só tocar a campainha e entrar, só para avisar para nós pormos o facto de gala e receber-te aqui com todo o gosto, de braços abertos. O gosto é todo meu, Gonçalo. Boas festas também para todos vocês e para quem vai ver o programa. Eu espero que todos tenham um santo e paz, Feliz Natal, que toda a gente possa curtir um pouco mais isso daí e que abram os olhos, porque realmente esse Pro-R veio para mudar um pouco a história. Com o pisca aberto, já vem com o pisca aberto, desvia-se que ele vem aí. Não, ele já vem a fazer sinal de luzes. Isso, com o Stella, a dar sinal. Isso, vocês usam o Stella também, eu... Por acaso, nunca tinha usado o Stella para ultrapassar, este ano acabei por usar numa prova destas e realmente é uma máquina infernal. Então, agradeço pela oportunidade, dou-te os parabéns uma vez mais pelo teu programa, vejo muito, inclusive recebeste há pouco tempo o Seissa, o Kim Seissa aí da Marinha Grande, que é o meu amigo de escola, que já não via há muitos anos. É sempre bom ver essas coisas e continuação, felicidades para ti e obrigado, Gonçalo, pela oportunidade. Grande abraço, Nuno, também. Obrigado e muitas felicidades. Um bom ano 2023, que de certeza vai ser mesmo muito bom. Um abraço.